quiser fazer o ponto. Não, esse aqui é a banda. A banda. É especial, tá? Olha como isso é especial. Ele tá bem atacado ali. Tem um remédio nessa coisa. É mais como é que é. O 37 também era uma bala, o 37. Eu libero mais que cartão. Uma vez eu paguei uma passagem aí no carro 9178. Disse que estava com problema. Aí cheguei lá na garagem e disse que estava com problema. Eu digo, olha. Agora eu tenho a mensagem. Agora eu vou mais no cartão, viu, velho? Agora eu tô vendo. Eu paguei R$16, pô. 4 passagens eu paguei. Caramba. Aí disse que tava com problema. Me chamaram lá negócio de erro de dados. Erro de dados não é de erro. Aí R$16 pra pagar. Vai ficar com o carro na massa do seu. Aí tu paga lá com o carro, botar o cartão que era da capital. Que era da modelo, o cartão da capital. Aí o validador fez serviço. Aí Alex, quem mandou? Não apareceu não. Alguém mandou. E foi alguém forte, viu? Não foi mais de rápido não que mandou não. Quem autorizou foi pôr na boca aí. Quem autorizou não foi qualquer um não, foi quem me manda. Quem manda, quem autorizou. Ei, legal, miúdo, né? R$10. 10? Vai. 2. É de 100. 10. Não. Vamos levar. Não tem 100 eu tocava, mais 10 não. Não pode.
não tratar ninguém, pô. É igual o Palmeiras, não tá botando ego, pô, muito feio. Vai parar, filho. Ele é forte. Vai parar. Tudo validado. Besteira, ficar cheio de ego, cheio de dinheiro. 10 minutos por mês, o cara quer correr mais na frente. Fica aí. Eu trabalho Ganhar 10 minutos por mês, você quer fazer